vamos começar nossa conversa no Conexão Policial. Estamos recebendo aqui a visita do tenente Fábio Abraão, comandante de um dos setores aqui de policiamento. Tenente Fábio, bem-vindo de volta, bom dia. Faz tempo, né, que eu não tenho... Verdade. Não apareço aqui no Panorama. Otávio, bom dia, Edson Onda aí, nos controles. Nos controles. E... Tenente, e aí, está comandando que setor agora? Por enquanto, setor norte, ainda não, os aspirantes chegaram aí, provavelmente, né, a gente ama sempre ter aquela lança das cadeiras, isso aí faz parte do nosso serviço de polícia. Administrativamente, ele é muito dinâmico, mas ainda comando o setor norte, policiamento, o tenente Elvis, né, já veio aqui já. Sim. Comando o setor centro e tudo se encaminha para que um aspirante, agora sendo tenente em junho, comando o setor sul de policiamento. Pois é, tenente. E ocorrências policiais desse final de semana? Tivemos algumas de destaque. Sim, tivemos sim. Nós tivemos, hoje amanhecemos o dia com uma situação em que um dos funcionários de um estabelecimento bancário foi fazer aquele recolhimento dos envelopes de depósito, né? Viu um movimento lá e percebeu que alguém tinha mexido no caixa eletrônico lá. E quando foi ver, faltava uma quantia de dinheiro dentro do caixa eletrônico. Não estão apurando ainda qual que é o valor, mas em torno de aproximadamente 40 mil reais. Então é um crime, assim, um crime, vamos dizer assim, um furto, né? Na surdina, vamos dizer assim, uma coisa muito discreta. A comunidade estadualmente não precisa ficar, nossa, será que o que está acontecendo nas cidades, no entorno, vai acontecer em Itajubá, que é aquela explosão de caixa eletrônico? Nós temos trabalhado, Otávio, de maneira assim... dia e noite, nos sacrificando mesmo, eu, o tenente Bruno, o pessoal do pelotão de choque, o pessoal do serviço de inteligência, para que essa realidade não chegue em Itajubá. Não é a primeira vez que isso acontece. Já aconteceu outras vezes, porém, num modo operante um pouco diferente. Ou seja, a pessoa vai, coloca alguma leitura de cartão de débito ou crédito ali, a pessoa utiliza e a pessoa consegue pegar os dados daquele cartão ali e depois fazer uma clonagem do cartão. Ou seja, o prejuízo vem posteriormente, não naquele momento. Ou então, quando me passaram a ocorrência, eu pensei até que fosse aquela chamada boca de lobo, que a pessoa coloca um ferro ali no local de depósito, você vai colocando os depósitos ali, depois ele vem, depois de 24 horas, e tira aquela boca de lobo, todo o depósito que foi feito ali no caixa eletrônico, ele consegue retirar. Sim. Então foi um crime muito inteligente, a pessoa conseguiu, provavelmente a pessoa que conhece o sistema, né? Isso não é qualquer pessoa, não é qualquer técnico informático que consegue fazer isso. Então, sinais de arrombamento ali, primeiro momento, não. Só depois que você vai mexendo, que você vê que ele, para acessar o sistema, ele teve que tirar alguns parafusos. Então, ele tirou o parafuso, não chegou nem a arrombar, né? Agora, ou seja, foi um crime com um bom grau de sofisticação. Foi, um crime com um bom grau de sofisticação, a pessoa conhece isso, né? E porque, em relação a autores... daqueles modos que a imprensa tem mostrado, nós já aprendemos aqui. Nós já aprendemos autores, eles não andam com arma de fogo, andam com o quê? Com pé de cabra, é maçarico. Isso já há 2 meses atrás, no início do mês de janeiro, foram presos autores com essas ferramentas e nós conseguimos evitar uma ocorrência desse tipo aqui em Itajubá, aproximadamente 20 dias atrás. Foi exatamente no dia 11, na noite do dia 10 de abril para o dia 11. Eu sei que foi a noite do meu aniversário. Nós conseguimos abordar os autores. Então, o serviço de inteligência tem trabalhado de maneira pontual. Eu já falei isso aqui, diferenciar o serviço de inteligência da Polícia Militar da Polícia Civil. A Polícia Militar trabalha, ela levanta a informação para prevenir que o crime aconteça. Já a Polícia Civil, ela trabalha na persecução penal. Ou seja, depois que o crime acontece, ela levanta provas para... criar um inquérito, ou seja, subsidiar um inquérito e depois fomentar lá a ação penal já no juizado. Bom, tenente, existe alguma suspeita de quem pode ter cometido esse delito? Exatamente, nós não temos suspeito, mas o que tem nos favorecido é o seguinte, que nós temos várias câmeras ali no entorno do banco. Então nós já criamos o primeiro problema aí. Chegamos lá no banco, parece que ontem o sistema de câmeras falhou. Então vamos torcer para que isso tenha acontecido no dia de sábado. Sim. Tentar pegar as câmeras. Depois que nós pegamos o horário das câmeras no banco, a gente pega as câmeras dos comércios ao redor, para tentar bater as características desse autor.
Agora, isso aí foi um crime de, vamos dizer assim, um crime, vamos chamar um crime limpo, né? Um clean. O sujeito sem violência fez um delito de alto grau de tecnologia sem incomodar ninguém. Mas tiveram alguns que já não foram bem assim, né? Exatamente. E por isso que o pessoal fala, não, teve um assalto no banco, teve um furto. É diferente, é totalmente diferente. O roubo, o assalto, ele envolve ameaça, ele envolve outras vítimas. Aqui nós temos uma lesão de uma financeira, de um estabelecimento financeiro, totalmente assim, coisa de sistema. A vida de ninguém foi colocada em risco por causa disso, não é verdade? Uhum. Provavelmente o estabelecimento bancário deve ter o seguro, se não cobre totalmente, cobre parte disso. Então a nossa preocupação é essa. Nós temos vários tipos de crimes pela internet, crimes de hackers, né? Mas a polícia militar, a maior preocupação dela é com a qualidade de vida do cidadão. Então só de não ter tido um medo na população, isso a gente já fica assim satisfeito. A gente não queria que isso acontecesse, mas infelizmente aconteceu. Agora, isso, como o senhor já colocou, tenente, já teve alguns dias atrás alguma coisa parecida. Isso significa que Itajubá está virando alvo dessa... Ah, não foi dias atrás, não. O que aconteceu foi um outro banco, uhum, que fez, o rapaz tirou aquela frente ali, colocou um leitor de cartão. E a situação aqui, isso foi ano passado, né? Eu falei sim, dias atrás assim, sim, mas isso faz parte, né? O banco, ele tem o sistema bancário, como todo sistema, ele tem lá suas vulnerabilidades, não é verdade? Uhum. Então, alguns hackers conseguem acessar algumas informações, isso faz parte. Mas isso foi ano passado, tem mais de 6 meses que aconteceu. Mas isso torna Itajubá vulnerável a esse tipo? O Itajubá não começa a ser procurado por esse tipo de criminoso? Itajubá é procurado porque a pessoa comete um crime no local. Ah. Ou seja, se ele continuar aí fazendo ali, os modos operantes dele vão ficar sendo conhecidos e ele consegue ser mapeado. Certo. Então, geralmente, a pessoa que trabalha com isso, ele procura diversificar as cidades. Não que seja Itajubá em si. Sim, sim. Simplesmente para ela ser cidade, para ela ter banco. Aí já se torna um alvo vulnerável. E tiveram outras ocorrências também? Isso, também envolvendo patrimônio, que aconteceu já duas vezes agora essa semana. Então nós já estamos criando operações específicas para isso, em que menores aproximam de estabelecimento e tentam furtar. Antes nós tínhamos a situação em que até mães usavam crianças para furtar no centro. Nós prendemos 5 pessoas num sábado, serviço da Bike Patrulha, junto com a Patran. Então, mãe utilizando criança exatamente, para furto? É, porque, por exemplo, quando você vê uma mãe entrando num estabelecimento comercial com a criança no colo e com outras, você não vai imaginar que ela vai cometer um furto, né? Pegar uma roupa, colocar dentro de uma bolsa, sapato, pessoal. Então, isso já despista um pouco, mas nós conseguimos desbaratinar a quadrilha. Fomos até a casa da... Quadrilha não, né? Ah. Os autores. Chegamos na casa dele lá, encontramos o restante das peças de roupa que estavam pegando e era bastante. Olha. O pessoal agradeceu. Mas o crime, Otávio, é importante entender que o crime é uma coisa muito dinâmica, né? Então você acaba com modus operantes e daqui a pouco o pessoal vai trabalhando para tentar arrumar outro. Então nós tivemos duas ocorrências aqui no centro, foi o seguinte: o pessoal chegou na joalheria, quebrou o vidro, pegou a joia e saiu correndo. E depois agora foi com peças de roupas. Então a gente vê que os menores não estão usando mais faca nem armas, e sim usando pedra, usando... Na joalheria foi um pé de cabra. Então nós vamos orientar o nosso policiamento para esse tipo de situação. Os menores que estiverem conduzindo isso no centro vão ser conduzidos, esse material vai ser apreendido, né, barra de ferro, isso aí vai começar a ser trabalhado em cima disso aí. Agora, né? Parece que aconteceu não só na joalheria, em outros estabelecimentos. Foi aí um estabelecimento de roupa também, o menor quebrou a vidraça. A vidraça pegou, mas isso aí assim é um tiro no pé, vamos dizer assim, né? Como com a gíria popular falando. Porque foram presos dois. Isso aí, a pessoa entrar numa loja sorrateiramente, como diz um superior meu, e pegar ali um material e sair, a pessoa vai perceber que foi só na hora de fechar o caixa, na hora de conferir um estoque. Às vezes percebe daqui a 2-3 dias. Uhum. Mas a pessoa que faz isso chama atenção e vai ser preso. Agora, eu lhe pergunto, tenente, esses menores, eles têm algum envolvimento com a droga? Com certeza. Então, tudo tem histórico de drogas, a pessoa é motivada. Tirando para poder pagar. Exatamente. Dívida de infelizmente, droga. Por isso nós temos trabalhado em cima da Operação Ramon, que é a operação em que nós estamos trabalhando para tentar internar esses menores. Então, todos esses menores estão sendo apreendidos, nós temos os dados. Depois eu e o Tenente Bruno, pessoalmente, a gente aciona a família e conversa com o menor, já de cabeça fria, menor tranquilo, para ver se o menor não quer uma internação. É muito mais fácil você recuperar um menor do que um maior.
Sim, com certeza. Porque a internação do menor, quando ela vem, obrigatória. Então ele não tem muita escolha não, ele é interditado mesmo ali, e ele vai, sai da cidade. Nós temos histórico de menor que foi preso, e foi apreendido, foi oferecido o tratamento, aceitou o tratamento, está lá e está se recuperando, está bem. Ou seja, isso aí já passa a ser um problema social, né, Tenente? Social. É como disse, disse o Capitão Castro numa entrevista junto com o Capitão Gama aqui, não adianta reforçar a polícia, aumentar presídio, diminuir a idade para que as pessoas, os jovens sejam presos. Não é por aí. É na educação, na saúde, tratando os seres humanos com dignidade. Otávio, e a sociedade se envolvendo no problema. Eu, de certa forma, acompanho seu trabalho no site, na Conexão Itajubá, e eu queria que você pensasse um pouco, já que você levantou essa polêmica do perdão, então eu queria que você levantasse a seguinte polêmica com o pessoal da cidade de conversar. O menor, há uma impunidade em relação aos crimes cometidos pelo menor? Ou seja, depende do ponto de vista, né? Depende do ponto de vista. Algumas pessoas acham que o tratamento que é dado para o menor hoje não é o tratamento adequado. Ou seja, há uma certa impunidade sim para o menor. Eu, olhando do ponto de vista policial, não sei se eu posso me posicionar nesse sentido. Não cabe a mim questionar leis nem posicionamento dos magistrados. No entanto, os menores, as consequências do tráfico de droga e da droga para o menor não são só jurídicas. Então, vamos tentar falar de consequências amplas. O que acontece com o menor? O menor é aliciado para vender droga para o maior, certo? Sim. O que acontece com o menor que é apreendido com 30 pedras e perde dinheiro do tráfico? Será que ele vai ficar impune por parte dos traficantes? Perfeito. Então, um problema muito maior. Então, talvez fosse o caso realmente do menor que é apreendido com certa quantidade de droga, que ele seja realmente recolhido a uma instituição, por quê? Ele vai ficar vulnerável a sofrer um tipo de crime, de ser vítima de homicídio, de lesão corporal, por parte daqueles que são seus chefes. Tá aí, tá bom, já está feito, já está acatada a sugestão para a próxima enquete. A pergunta será: há impunidade nos crimes cometidos pelos menores? Tem pergunta já para o Tenente Fábio. Edson Wander. Tem algumas perguntas, sim, Otávio. Inclusive, uma falando a respeito de menor, o ouvinte liga aqui, ele disse, pergunta o seguinte: por que Pouso Alegre prende os menores e Itajubá não? Os pais assumem a responsabilidade em Itajubá. Os menores são impunes e por isso virou baderna, segundo o ouvinte. Ele está falando que em Pouso Alegre prende-se os menores. Tenente Fábio, poderia, de repente, falar a respeito disso para a gente? Isso procede, né? Tenente? Olha, até onde eu sei, as prisões previstas para o menor são, geralmente, prisões em relação ao homicídio. Você lembra, São Lourenço, que aconteceu aquela situação? Sim, sim. Né? Aí o menor realmente tem que ser recolhido e tal. Mas, para o menor chegar a ser recolhido a um estabelecimento, é um caminho que tem que ser percorrido. Nem sempre o magistrado... Pode ser que em Pouso Alegre teve uma situação em que o menor cometeu um crime... e que ele foi apreendido pela PM ou pela Polícia Civil, pode sim, mas depende muito do caso em si, do caso em concreto, tá certo? Então não é uma regra, não é uma forma de bolo, uma receita de bolo. E então a gente vê casos em que o menor às vezes está com duas armas, muita quantidade de droga, e ele não é recolhido realmente porque o juiz opta por uma medida socioeducativa. Isso aí depende muito da percepção do poder discricionário e do que está taxativo ali na lei para que o juiz possa tomar essa decisão. Eu queria, Otávio, se for possível, você criar um link também na Conexão Itajubá, de uma cidade colíder, em que um delegado, ele apreende o menor, e ele fica assim, ele dá uma entrevista até emocionalmente, assim, né? Geralmente a gente que trabalha nessa área de segurança, a gente não pode expor muito nossas emoções. E ele acaba excedendo um pouco. Então, para motivar essa pergunta do site, você pode procurar. É na cidade, se não me engano, é Mato Grosso, a cidade de Colíder. Colíder. Isso. Ok. Procura lá no YouTube, você vai ver esse vídeo. Talvez isso seja a motivação dessa enquete. Beleza, beleza. O pessoal vai opinar. E eu também, se você deixar um espaço lá, eu posso escrever alguma coisa nesse sentido. Beleza. Tá mais certo? Pergunta, Edson Wander? Sim, só lembrando que às vezes o ouvinte faz a pergunta aqui e às vezes ele pode estar enganado também com relação a, de repente, ele ouviu dizer que foi preso. Claro. E depois coloca essa questão e então, como a gente conhece a lei, que nem o Tenente Fábio está falando, de repente ele pode estar ouviu dizer e repassa a pergunta, a gente coloca aqui, de repente o ouvinte pensa que em Pouso Alegre realmente prende menores e essa não é a verdade. Não, exatamente. Né? O pessoal, às vezes, o meu sogro falou pra mim:
Ah, no Rio de Janeiro é diferente de Minas Gerais. Aqui no Rio de Janeiro, fumar maconha não é crime. Falei, olha, a lei é a mesma. Aqui em Itajubá, no Rio de Janeiro. Se aqui é mais comum você passar e a polícia talvez não atue em cima disso, ou seja, porque ela tem outras prioridades, tudo bem. Se isso é comum para você, mas não. Ah, o uso da droga ainda é crime, não há restrição de liberdade, apenas o TCO nos primeiros casos ali. Pode acontecer essa restrição de liberdade, depende de quantas vezes a pessoa for conduzida. Mas qual é a pergunta, Edson? A próxima pergunta aqui é no bairro Reborujão, perto do supermercado LM. O ouvinte diz que ficam bandidos esperando passarem os alunos da escola Florival Xavier, passarem quando eles saem da aula para abordá-los. Isso é comum entre as 22h30 e 23 horas. Ela solicita um policiamento nesse horário, horário que os alunos passam e são abordados pelos bandidos. Ah, interessante também essa pessoa. Vou deixar o telefone aqui, 3692-1792. Importante que eu tenho duas linhas de ações, né? Se for para abordá-los, para cometerem crimes, ou seja, contra o patrimônio, pegar um celular, alguma coisa desse tipo, eu preciso de reforçar o policiamento nesse horário, né? Para a gente conversar com os estudantes. Se for para a questão de aliciação de uso de droga, eu já tenho que fazer um trabalho diferenciado, que é, além da presença policial, ir até o colégio, conversar, expor e falar, olha, vocês estão sendo aliciados. Então, se a vítima, se essa ouvinte puder ligar para o 3692-1792, passa para mim o que está acontecendo. Mas, de qualquer jeito, entre 23 horas, eu vou passar para o aspirante que está respondendo pelo setor, para que ele possa aumentar o policiamento nesse local. Perfeito. Porque ali o policiamento geralmente é colocado um pouco mais cedo para fazer o fechamento do supermercado ali, porque ali é um local vulnerável. Ok, Edson Wander. O ouvinte quer saber aqui o que aconteceu no bairro Vila Rubens ontem à noite, na rua João Targino Borges. Segundo ele, a polícia militar e civil estão desde ontem, inclusive estão lá nesse momento. Ele gostaria de saber se por acaso o Tenente Fábio tem essa informação. Não tô. A Vila Rubens teve uma ocorrência no sábado, né, que nós conseguimos pegar um tráfico de drogas. O menor também envolveu tráfico de drogas. Esse menor tem várias passagens por tráfico, roubo, ameaça. Inclusive já ameaçou policial militar, desobediência. E aquela situação, o Poder Judiciário entendeu que não é o momento de internar, de fazer a internação. Então eu já agora, na quarta-feira, vou sentar com o Tenente Bruno, com a Sessão de Planejamento do Batalhão, e tentar preparar um ofício elencando todas as ocorrências que esse menor, é porque ele está numa situação de risco. Sim. Está numa situação de risco, sim, né? Ele pode ser vítima de um homicídio, de uma lesão corporal, a qualquer momento. Mais pergunta, Edson Wander? Agora é um agradecimento aqui, depois tem mais uma pergunta. É o Jorge Henrique, ele é obreiro e agradece o trabalho do Tenente Fábio e também de toda a polícia na Casa de Recuperação Nova Jerusalém. Ah, ok. Beleza. Tem feito trabalho lá muito interessante. Parceiros nossos, né, tem recebido muitas pessoas, usuários de droga, que querem largar essa vida, né, uma casa de recuperação que trabalha com a doutrina evangélica. Nós temos várias casas de recuperação. Doutrina evangélica, tem casa de recuperação que trabalha com uma doutrina, e doutrina católica também. Eu, por ser evangélico, acaba que eu apoio, acabo fazendo um trabalho lá. Uhum. Mas o Tenente Bruno e as outras casas também recebem toda a atenção também, beleza, diferentemente. Edson Wander. Vamos lá. Aqui é o 20 do bairro Bahamas. Ela só pede um pouco mais de policiamento naquele bairro. Ele disse que sábado tentaram entrar na casa da vizinha entre 15 e 16 horas. Felizmente, os vizinhos perceberam, a vizinha estava viajando, enfim, e os bandidos, os assaltantes, enfim, tentaram, fugiram e obtiveram êxito no assalto. Então, ela pede mais policiamento. No Bahamas. Foi exatamente isso. Interessante, foi bom te tocar nessa questão do Bahamas, porque esses dias eu tive uma informação em que um autor de um possível roubo que aconteceu na em determinado local, estaria no Bahamas e me deram as características. Ninguém conhecia esse autor. Ninguém. Nome, ninguém. Nós não conseguimos achá-los. E nós sentimos falta que hoje os cidadãos de Itajubá já não estão denunciando tanto como antes. Então o que a gente precisa? Poxa, se você vê um rapazinho na sua rua ali, que ele está sempre com uma moto, né, daquele jeito, passando droga para cima e para baixo, é importante você ligar para a gente e falar assim, olha, o fulano de tal, que tem um apelido de, não sei, um apelido qualquer, ele é alto, ele é branco, cabelo tal e anda numa moto tal. Ainda que a gente não consiga prender esse autor,
por esse que a gente está falando, mas a gente vai criando um banco de dados e quando chegar as informações, a gente consegue cruzar essa informação. Falar, ele mora numa casa assim, na rua tal, assim, assado. Eu estou achando ele numa atitude muito suspeita. Está entendendo? Eu estou sentindo falta da comunidade de Itajubense fazer isso. Como é que você pode fazer isso, cidadão de Itajubense? Ou procura a gente no setor centro, mas, pô, tenente, se pega mal para mim lá no setor. Liga para o 3692-1792, pede para falar com o tenente Bruno, ou então a ferramenta mais importante, uma excelente iniciativa do governo do estado, que é o Disque Denúncia Unificado, que é o 181. Você liga, não se identifica e passa as informações lá, e depois eles passam para a gente, para que a gente faça uma operação para tentar pegar esse crime que você passou. Se a gente não conseguir, pelo menos fica lá o banco de dados, a gente consegue cruzar essa informação. Se não pegou agora, pega mais tarde. Então, qual que é a informação importante? Vou repetir. É o endereço que a pessoa fica, o tipo de veículo, cor que ele utiliza, e as características e o apelido. Esse mundo aí do crime são muito conhecidos pelos seus apelidos. Então, se você passar o apelido, o primeiro nome pra gente, já é uma informação muito válida. Beleza. Volto a te falar aqui, Otávio, eu tenho sentido falta do cidadão falar. Não precisa ter medo porque você não vai ser identificado. Aliás, é interessante você falando isso, que à medida que esse tipo de denúncia diminui, a onda de criminalidade aumenta, né? Exatamente, porque a gente fica assim... É o que nós estamos vendo aí hoje nas ruas. A gente não trabalha só com o serviço ostensivo, a gente trabalha com serviço de inteligência também. E uma das ferramentas que alavanca o serviço de inteligência é a informação que o cidadão passa. Porque ninguém para conhecer melhor o bairro do que o próprio morador. Edson Wander. Exatamente. Geralmente, quem são as pessoas mais bem informadas são os vizinhos que veem as coisas acontecendo e eles podem prestar esse tipo de serviço e ajuda a polícia, não é? Claro. Ele, acompanhando, ele já sabe a característica, de repente uma tatuagem, exatamente, uma característica física, enfim. Mas aqui uma questão, é um desabafo também, e a ouvinte diz o seguinte, do bairro Vila Isabel, ela pergunta se tem que esperar o menor matar, voltando à questão do menor, para ser levado para uma casa de recuperação ou ser punido. Se é mais ou menos nesse caso que ele é detido, é levado a uma casa de recuperação, ou há outros casos também que esse menor pode ser detido? Há outros casos sim, mas isso aí quem avalia é o magistrado, é o juiz, é o delegado que faz o pedido. Então nós, esse menor que eu comentei aqui, eu vou reservar o nome dele, nós vamos fazer um trabalho, mandar junto com a Polícia Civil, para a gente tentar motivar a ação do Poder Judiciário, né? Que às vezes a pessoa fica avaliando de maneira isolada. É muito importante que o ouvinte tenha ciência de que o dever da polícia é levar o menor para a delegacia. Lá acabou o trabalho da polícia, o trabalho foi, tirou da rua, colocou lá. Agora, o delegado, a partir dali, o delegado e o juiz é que vão determinar os próximos passos. A polícia militar... É porque, gente, a gente tem que entender o seguinte também. Tem cumprido a parte dela. Isso, a grande problemática nesse sentido do menor é, a casa de recuperação em si é o fator suficiente para recuperar o menor? Sim. Será que ele não vai sair de lá? Pô, vai afastar o menor da família, da escola, vai colocar ele em outro tipo de convívio. Será que ele vai ser recuperado ou vai ser... Né, pior do que entrou. Mais pergunta, Edson? Tem sim, a ouvinte aqui do bairro Cantina, ela pergunta se há necessidade dos policiais saírem para visitar os bairros aí com as armas à mostra, ostentando as armas, né? Segundo ela, isso tem amedrontado a população e parece que isso acontece de manhã, inclusive. Tenente Fábio. Ah, olha, isso aí é uma coisa assim, a comunidade não tem que ter medo do armamento que a polícia utiliza. Ela tem que ter medo do armamento que o bandido usa. Então eu vou deixar bem claro isso, tá? Então nós estamos aqui para proteger a comunidade, para dar mais qualidade de vida. Só que a nossa vida também está correndo risco. Então como é que eu vou fazer um policiamento sem eu estar ostentando a minha arma de fogo, né? Sendo que eu tô com do outro lado, tem uma pessoa que ela pode estar armada e pode efetuar um disparo de arma de fogo. E hoje algumas armas, ela está falando, porque ele disse que o vídeo está falando de armas longas, porque geralmente a arma curta fica na cintura e em alguns momentos ela fica na posição velada na mão do policial. Eu só quero dizer para esse ouvinte que nós temos treinamento para você utilizar essa arma de fogo, tá certo? Ah, mas em outra cidade aconteceu do policial atingir um cidadão de bem. Aconteceu, ele vai ser responsabilizado. Uhum. Ou seja, pela sua imperícia, imprudência, ou então a sua ação vai ser justificada. Não sei, isso aí já não tem como eu colocar todos os casos aqui. Então, muitas vezes, sim, nós utilizamos arma de fogo. Se for parar para analisar algum tipo de notícia que tem sido veiculadas, muitas vezes guarnições têm sido baleadas, ou seja, mortas em serviço,
porque estava com uma arma de pequeno porte e a pessoa que estava lá, geralmente fazendo assalto a banco, geralmente os assaltos a banco são feitos com armas de grande porte. Então eu peço para o ouvinte, né, não ficar com medo, não precisa ficar com medo, porque isso é para a sua própria segurança. Ok, é isso aí. Bom, tenente, muito obrigado por mais essa. Vamos repetir os telefones de contato? 3692-1792 ou o Disque Denúncia Unificado, que é 181. Ok, tenente Fábio, muito obrigado por essa entrevista.